Salve, salve galera, Rise Gamer na área com mais um vídeo pra vocês. Então tá, bora lá então com esse vídeo prévio aqui, tá? É um prévio, não vai ter download nesse vídeo aí, a não ser dos modes que dê pra deixar pra download. Já começa esse vídeo aí agradecendo o tiozão aí do canal Tiozão Gamer aí, brigadão pela confiança aí no canal Rise Gamer, beleza tiozão? Tamo junto. Seguinte galera, uns dias atrás a gente comentou aí sobre uma Scania, né, que o tiozão tava mexendo aí, que é a Scania Mad Max. E ela tá saindo, hein? Essa aqui é um beta, tá? Ele mandou pra gente aí na noite de ontem, pra gente já ir testando aqui e ir passando os reportes lá pra ele, beleza? À noite provavelmente eu vou estar rodando com ela, mas eu quis gravar um videozinho aqui pra estar mostrando pra vocês. Recomendo agora aí, acho que às 19 horas, o Bob Trip vai fazer uma live rodando com ela também. Ainda tem coisas pra mexer, como colocar ali paralamas, tem várias coisas pra estar mexendo na Scania ainda, tá? Ela ainda tá com o ronco original do jogo. Nesse vídeo eu tô usando o som aí do Nescau, beleza? Vou até ligar aqui pra vocês darem uma olhada, ó. Vou mostrar aqui pra vocês algumas das animações aí, mano, que já tá pronto, ó. Se liga ali, ó. Os vidros lá abrindo, aí a janela frontal ali, ela sobe, né? E tem também a porta, mano, as portas abrindo aí com a animação da manivela ali, ó, da maçaneta, né, melhor dizendo, tá da hora. Esse reboque que tá engatado aí vai ser no Bitrem Satixos Curto da equipe RC Shop, belezinha? Vou mostrar aqui também, é o interior, né, deixa eu mostrar o interior aqui pra vocês. Olha aí, ó, que da hora, a porta ali ficou meio aberta ali, né, vamos acabar de fechar a porta, né, amigo, senão não dá, né. Os bancão concha aí, ó. Tudo no esquema, o computadorzinho de borda ali e tal. Aí a gente vem aqui na concessionária. E vamos aqui na Scania, né? Vou a gente mostrar aqui pra vocês aqui um pouco do molde. Aí tá a Scania, belezinha? Cabine é uma cabine, ela tem aqui as suas cabines. Lembrando, as cabines elas têm a versão também do Mad Max aí, amigão. Aí vai ter o chassi aí pro Mad Max, né, amigão? Aí não pode faltar, né? E detalhe, quando você põe no interior aqui, ó, aí você vai ter as cabines aqui pra você escolher, né, lá. Aí aqui vai formar a cabine do Mad Max aí com estendida. Ou se você colocar essa daqui, ela vai ficar na cor pintável aqui, ó. Essa aqui. Aí vai ficar na cor, você pode escolher as pinturas aí, beleza? Outra novidade é o volante, migão. Tem um volante e tem um reboque também do Mad Max. Muito top aí que o tiozão fez, hein? O reboque à noite a gente mostra aí. Aqui tá a Scania. Vou mostrar aqui ela no chassi curto aqui, no 6x2. Aí tem as pinturas, né? Tudo funcionando aí certinho, as metalizadas e tal. Em questão de opcionais, galera, no primeiro momento ela tem aqui o aerofólio, né, da cabine estendida. Aí você clicando aqui, você tem alguns opcionais de escapamento aí no estilo americano, né. Lembrando que essa Scania também vai ser compatível com o American Truck. Então, quem curtiu o molde, galera, tem que se inscrever lá no canal do Tiozão Gamer, tá? Tiozão Gamer aí vai estar mexendo nela aí aos poucos, ainda tem uns tanques para colocar ainda. Tem várias coisas aí pra tá mexendo no caminhão, né? Não tá finalizado o molde ainda, não tem data de download, o link do canal do tiozão vai estar na descrição do vídeo aí. Lembrando que o tiozão é o mesmo que editou lá aquele CMA Flecha, né? Ele liberou aí bem top aí pra nós aí. Aí, ó, da hora, ó. Então, é só uma prévia mesmo, só pra tá mostrando pra vocês aí como que tá ficando o molde, beleza? Tá bem da hora mesmo. Se você colocar ela naquele chassi no Mad Max aqui também, ó, as portas abrem, tanto a porta dianteira como a de trás aqui. Tá muito top mesmo o molde aí, belezinha? Então é isso aí, era um videozão rápido mesmo, só pra tá mostrando a prévia desse molde pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu o molde aí, vai lá no canal do tiozão, dá uma moral lá. Já se inscreve lá, já fica na espera aí do molde, que logo logo vem o download aí pra vocês, tá? Ainda tem muita coisa pra mexer no caminhão ainda, mas logo logo vem o download aí pra vocês. Rise Gamer, valeu, tamo junto. E eu fui. Tchau.